Pequeño escalón que ahí está mi entrada. Y ahí. Estou a gravar.
Queres? Põe ela no colo. Aqui no meu. Queres ir no colo da mana? Vai. Queres ir no colo? Dentro da catedral.
Cuidado aí, cuidado. Só vai dar uma volta e vamos embora. Por acaso é muito bonito. Não é? Valeu a pena. Só para visitar a catedral valeu a pena vir aqui.
Comer mais tarde, depois mais tarde. Vês a piada? Pizza. É pichinho. Cuidado aqui, que isso é estrada. Alguma coisa.
Anda, anda no colo do pai, vá. Anda. Ela já tá toda molhada. A água tá espirrando para aí. Eu vou só dar uma volta aqui.
Toll. Estamos juntos. Sim, sim, sim. Já vi, já vi, já vi. Legal, tá? Fala com o senhor. Falar?
estamos acá. ¿Mm? Sí, no hay mucho turismo. Es bonito, ¿eh? Gostei também. Vamos ver o casulinho. Caso, belequinho. Vamos fazer o... Oh, oh, amanhã tem que fazer energia. Não é assim tão grande como Madrid, porque deu para visitar várias coisas. Bem, menos porque é Madrid, ainda não vou conseguir fazer. Se for assim. Thank you.
Espera ahí. Estava a dizer para vocês esperarem, que é por aqui. É?
En verdad le dije. Oye, mira.
claro. Três minutos. Já? Moça nova? Saltó la pera de...
Por favor.